E agora você vai ver que a procura e também a oferta de food delivery ou entrega de comida tem aumentado em Rio Preto. Tem empresa que já nasceu voltada a este segmento. E olha, outras que não faziam a entrega tiveram que começar a oferecer esse serviço. Há um ano, o Vitor começou a vender açaí. Apostou no delivery como forma de servir os clientes. E a ideia deu certo. Hoje em dia, ele recebe tantos pedidos que resolveu ampliar o negócio, alugou um espaço e, em breve, vai atender também aqueles que queiram consumir o produto no estabelecimento. Espero abrir esse ponto agora e cada vez crescer mais. Abrir, fazer uma franquia, na verdade. E não foi só ele que viu no serviço de entregas uma forma de ganhar dinheiro, não. O número de pedidos, principalmente por aplicativos, aumenta ano após ano. E só em 2017 movimentou 10 bilhões de reais em todo o país. Um prato cheio para o setor. O importante é uma renda a mais. Né? Então, às vezes você, com a mesma, vamos dizer. Uma despesa um pouco mais alta, mas que compensa o lucro do delivery, mesmo porque é, você precisa de mais funcionários, você precisa ter uma dinâmica diferente. Isso é muito importante para o nosso setor porque só vemos crescer, né? E todo esse crescimento tem explicação. As pessoas estão com menos tempo e também querem mais comodidade. E Além disso, existem aplicativos exclusivos para pedir comida pelo celular. Dá para fazer isso da sala de casa enquanto assiste TV, por exemplo. É como se o celular tivesse virado uma grande praça de alimentação à disposição dos clientes onde quer que eles estejam e a qualquer hora do dia. E foi de olho nessa realidade que o Anderson resolveu mudar o foco da lanchonete dele. O espaço foi montado com a intenção de receber clientes, mas o comerciante logo viu que ir até eles seria mais lucrativo. Hoje em dia a gente tem um range de entrega bem maior, a gente entrega para muito mais gente, para os bairros que tem aqui em volta da estância. Então, é. O crescimento todo se se deve ao delivery hoje em dia, delivery paga as nossas contas mesmo.